com prazer tenho ao meu lado esse rotariano de carteirinha. Rotariano por convicção, rotariano por devoção, rotariano de coração. João Sabella, através do seu grupo, os Postos Sabella, sempre muito presente em todas as causas nobres da nossa cidade. E João, essa noite superou tudo que tinha, não? 11ª edição, sucesso absoluto. É, Orlando, para mim é uma honra muito grande estar aqui presente aqui na 11ª Festa do Queijo e Vinho do Rota de Clube Bragança Paulista Estância, do qual eu me honro muito de fazer parte desse colégio de companheiros. E eu falo que nós estamos na 11ª. E desde a primeira Festa do Queijo e Vinho, que foi uma coisa que surgiu lá atrás, uma coisa que nós fizemos na nossa sede, quando surgiu a primeira Festa do Queijo e Vinho, o nosso presidente do clube era o presidente Marcelo, que infelizmente hoje ele não faz parte do nosso clube mais, por motivo de trabalho, por motivo de correria do dia a dia. E o Marcelo, assim, numa reunião ordinária nossa, ele chegou e falou: nós lá todos somos chamados de companheiros, todo rotariano é chamado de companheiro. Ele chegou e falou assim pro clube, era uma noite de terça-feira: companheiros, o que vocês acham de a gente fazer uma festa de queijo e vinho? Daí todo mundo, um falava uma coisa, um dava um palpite, tal, tal, tal. E saiu a festa. A primeira festa do queijo e vinho foi lá na nossa sede, lá na rua Julieta Siqueira, na Associação dos Rotarianos. Foi muito legal. Então, cada companheiro, quem tem um litro de vinho na casa, traz. Então todo mundo veio com um litro de vinho debaixo do braço. Compramos o queijo lá na cidade, alguém doou, tivemos doações e tal, e vendemos convites. Eu lembro que nós fizemos para 100 pessoas, lotamos a casa, foi um sucesso. Aquela festa daquele jeito, meio de qualquer daquele jeitão, e saiu a festa. Lógico que tudo isso com uma finalidade da gente fazer alguma coisa em benefício da nossa comunidade. E de lá pra cá, Orlando, todo ano a gente vem aumentando, incrementando, graças aos nossos amigos e colaboradores que nos prestigiam, que nos dão credibilidade para esse evento. E do qual, com isso, além da gente fazer uma grande união de amigos, nós podemos aí estar ajudando instituições da nossa cidade que precisam de uma ajuda. É um pouquinho que a gente faz. E isso aí vem dando uma repercussão muito boa. E para mim, que nem eu falei no começo da sua entrevista, é uma honra muito grande estar aqui, estando presente nessa festa, Orlando. Eu fico pensando, João, nós estamos na 11ª edição. Eu acho que mais duas não vai ter espaço que abrigue a tamanha grandiosidade desse evento. A cada ano ela cresce, ela se agiganta. A cada ano ela ganha novos adeptos, novos patrocinadores e, acima de tudo, a população de uma maneira geral que aguarda com ansiedade por essa noite. Aqui a amizade, a confraternização, a descontração presente no rosto, no semblante e no coração de todos, né, João? É isso aí, Orlando. Você tocou na ferida nossa. Eu falo para você que hoje todos nós ficamos muito preocupados, porque a festa aconteceu. E nós, o pessoal chegando, aquela preocupação na acomodação de todos, foi muito difícil para a gente. Você sabe, Orlando, por mais que é uma festa que faz praticamente uns 8 meses que a gente vai lá atrás, que a gente começa a organizar, é muito trabalhoso. Não é simplesmente assim, vamos fazer a festa, em 10 dias e faz a festa. E tudo acontece. Não, faz 8 meses que a gente vem trabalhando, escolher o local, preparação, a música, sabe, a marca do vinho, a qualidade do queijo, os patrocinadores. Então é muito difícil. E eu falo que hoje
Agora nós estamos tranquilos, porque a festa já aconteceu. Mas a adrenalina vai a mil, é muito difícil. E você aí que está na sua casa, aí, que no telespectador que está nos assistindo, convido vocês aí, o ano que vem aí, venha fazer parte com a gente da nossa festa aí. Venha, porque vale a pena, né? Estou esperando você. Venha que vai valer a pena. Eu tenho certeza que você virá. Não falte, esteja sempre presente nesse e em tantos outros grandes acontecimentos. E eu comentava ainda agora com a nossa querida amiga Rita Vale, né? Exatamente isso. De quanto tanta gente há tanto tempo está trabalhando para que essa noite seja possível, para que seja esse sucesso, para que seja esse momento. Algumas horas que valeram muitos meses, mas acima de tudo, as ações que virão a partir de hoje e que são possíveis através da contribuição, da colaboração e da grande solidariedade do povo dessa nossa terra, não? É isso, Orlando. Você falou tudo. Você falou tudo. Não tem nem palavras para esboçar mais. É isso aí. Então aí, muito obrigado pela oportunidade. Você também que veio aqui fazer o nosso momento aqui, registrar o nosso momento. Eu quero parabenizar você também, Orlando, pelo seu programa Em Foco. É um programa do qual eu sou fã de você. Assisto todos os dias. E você mostrar um pouquinho e vejo que você, quando não é o Rotary, é o Sama, é a Pai, é o Ecoa, é a Colibri, você sempre está mostrando essa parte da cidade. Então por isso que te parabenizo, que você está mostrando esse trabalho que é feito na cidade, com pessoas maravilhosas que nos ajudam a dar um pouquinho, ajudar um dia melhor ao próximo. Aliás, João, todas as pessoas que me encontram na rua, né? Ao longo do dia encontro tanta gente que, graças a Deus, nos emprestam o seu prestígio, a sua audiência. Há tantos anos, nos permite adentrar a sua casa e estar aí pertinho de você e sua família. E que dizem, cara, você só mostra coisa bonita. Eu só mostro, porque tem alguém que faz. E você está entre eles. Todos os que aqui estão tornam possível a cidade bonita que nós temos, a cidade bonita que a cada dia, através desses atos e da sua presença, torna possível a grandiosidade de uma noite como essa. Parabéns a você. Obrigado, a todos os companheiros rotarianos pelo sucesso de mais essa edição. E que no ano que vem esteja você também aqui conosco. Orlando, eu falo, só para fechar agora, eu falo, nós estamos aqui fazendo política. A política nossa é a política do amor, é a política da ajuda, é a política da irmandade. É a política que a gente faz pro bem do próximo, sempre de voto. O nosso voto qual é? Ajudar o próximo. Esse é o voto. O meu voto que eu peço para você, telespectador, é aí ajudar o próximo. É isso que a gente quer. Não é a política do voto nas urnas. É a política de ajudar o irmão e o próximo necessitado. E que cada ato desse soma na grandiosidade da nossa cidade. Que cada gesto como esse construa a cidade que queremos, podemos e merecemos ter. João Sabella, Posto Sabella, presente na 11ª edição do Queijo e Vinho do Rotary. We'll be right back.
E com prazer registramos também a importante presença da Odonto Clinic, essa clínica odontológica tão presente em nossa cidade e que todos os anos vem dizer presença também nas edições do Queijo e Vinho. Ao meu lado, a Raquel, que vai falar um pouco pra gente, né, Raquel, da importância de compartilharmos, de termos um olhar voltado para o próximo e participar como empresário, como ser humano, como pessoa humana, de eventos tão grandiosos como esse. É, na verdade, a vida só faz sentido quando a gente... A caridade é o que faz sentido na vida. Então não adianta nada a gente ter uma participação ativa na sociedade sem ter uma, sem pensar no próximo. Não dá para pensar só no, na vida de negócios, né? E cada vez mais se faz necessário esse olhar social, esse compartilhamento daquilo que a cidade nos dá e daquilo que retornamos a ela, não é? Sim, sem dúvida. E assim, quanto mais a gente puder fazer, ajudando o Rotary, ajudando as outras entidades, ajudando as entidades assistenciais aqui da cidade, melhor vai ser a vida na cidade. A gente que mora para cá, que mudou para cá como a gente que veio de outras cidades, a gente quer trabalhar para a Bragança crescer. E para a Bragança crescer também no assistencialismo. Fala um pouco para as amigas e os amigos que nos assistem, né, sobre o trabalho que a Odonto Clinic realiza em nossa cidade. A Odonto Clinic, ela tem mais de 15 anos de mercado, são mais de 150 clínicas no país. E aqui para Bragança a gente chegou em 2012 para trazer um olhar diferente também sobre odontologia. São todos os tratamentos em um único lugar, com profissionais gabaritados, com profissionais experientes, tentando trazer o maior conforto e segurança para o paciente no tratamento. E a Odonto Clinic está localizada ali na Praça 9 de Julho, não é isso? Isso, Praça 9 de Julho, número 133, bem no Lago do Taboão mesmo, super facinho de achar. É só cuidar do seu sorriso, chegar na Odonto Clinic e pronto. Você está colaborando para um belo sorriso e para causas nobres como essa. Raquel, Odonto Clinic presente na 11ª edição do Queijo e Vinho do Rotary. E com prazer registro também a importante presença da mais completa papelaria e livraria de Bragança, a Bradespel, que através do seu proprietário, nosso amigo...